Brasil, ou caraça? Fábio, foi 40 graus. Sim. 100? Sim. 100? Sim. 100, de onde é que fala? O que é que veja falar? Você? Opa, vá para o quarto que estás a fazer bicho que quiser, só o mococo do caralho. Vá brincar com a cunha da tua mãe para casa. Que é isso? Vá brincar com a cunha da tua mãe para casa, cabrão de merda. Também te fute a especiar, cabrão de caralho. Fute-se. Ei! Quero cunha! Carvão! Foda-se, meu!